participante de um reino, cujo rei nos incumbiu de achar um vaso para ser usado numa missão muito especial. Sendo assim, procuramos um vaso muito especial. Ah, é só isso? Um vaso? Eis aqui um vaso. Mas esse vaso está quebrado? Ele não vai servir para o meu rei. Desse jeito eu não vou levar, não. Se eu colocar ele no forno, ele não vai nem aguentar para secar. Eu não vou levar esse vaso desse jeito, não. Assim, nem pensar. Olha, aqui eu tenho um vaso que certamente agradará ao rei. Tem uma forma bonita, é vistoso e deve servir. A recomendação do meu rei foi que fosse um vaso limpo. Esse aqui parece estar guardado há muito tempo. Olha só, cheio de poeira. Eu não vou levar esse vaso assim, não. Mais capricho, tá? Ei, eu tenho um vaso. Certamente agradará ao rei. Só um momentinho. Eu acho. Só. Aqui está o meu vaso lindo! Finalmente, achei um vaso do jeito que meu rei pediu. O rei vai agradar muito, muito do nosso achado. Vai ser útil demais para poder embelezar com a realeza. Eu sei escolher. Mas espera! Esqueci de um detalhe muito importante que o rei falou, que o vaso tem que ser útil. Esse aqui vai servir apenas como para embelezar o palácio. Eu preciso de um vaso que seja útil. Esse eu não vou levar. E nós precisamos de um vaso limpo, um vaso útil, precioso. Me ajudem, procurem um vaso, me ajudem. Cadê? Cadê? Aonde, gente? Nas mãos do oleiro, cheio da unção. Igreja, esta pequena encenação serve para mostrar o quão importantes somos em sermos vasos na mão do oleiro. Em sermos vasos no reino do nosso Senhor Jesus. Assim como com alegria buscamos o Espírito de Deus em nossa vida, assim com essa mesma alegria estamos aqui para comemorarmos mais um ano de vida física do nosso pastor Cláudio. Que com essa mesma unção, Deus tem ungido ele não só como pastor, mas como amigo, mestre, pai, esposo e testemunha das bênçãos do Senhor. Pastor Cláudio, que em todo tempo seja alma aos seus destinos e nunca falte o óleo sobre a sua cabeça. Amém.